O jornal Fanfarreta, notícias e tretas de bandas e fanfarras do Brasil e do mundo. Mais um quadro aqui no seu canal Banda Show. E vamos direto para as notícias. Chegada a hora, o concurso de Mata de São João se aproxima e até o momento temos Fancruz com 27 pontos, Fancine também com 27 pontos, Fancese 26 pontos, Fanuquef 26 pontos, Fanesc 20 pontos faltando uma praça, Famaster e Rui Barbosa, 9 pontos, faltando 2 praças. Famuan e Feira de Santana, 9 pontos, faltando 2 praças. E Farressol com 7 pontos, faltando 2 praças. Até o momento, não sabemos se teremos a praça de Simões Filho. Como vai ficar esse grupo? Cenas dos próximos capítulos serão decididos em Mata de São João. Chegou a vez do grupo Banda Marcial Sênior, a vez da treta, o que tudo indica aí, prevemos uma briga agora aí nesse grupo, que fique claro que é uma briga de sonhos, jamais agressão nem nada, é uma briga de sonhos. Temos a Bamuca com 20 pontos, Nova Geração também com 20 pontos, Falcões de Itabuna com 19 pontos, Cobrac de Santo Amaro com 17 pontos e Dragões da Bahia com 9 pontos. Restando para essas bandas apenas a Praça de Mata de São João, caso não tenha Simões Filho. Como ficará esse grupo? Como ficará a briga do Unicórnio com o Dragão? Como ficará a briga do Falcão com o Dragão? Lendas, mitos vão se encontrar para uma batalha de música em Mata de São João. Então é isso, galera. O Fanfatreta vai ficando por aqui. E se você gostou, deixe o seu joinha. Para você que ainda não está inscrito no canal, se inscreva e espere novos vídeos com mais tretas e informações para você. Novidades é aqui no seu canal Banda Show. Até a próxima!